Vamos dar uma força incentivo para os nossos pilotos da Stock Car. Ricardo Maurício, Max e Wilson. Beleza? Desejo para os pilotos da Aerofarma uma boa sorte, que seja campeão de novo e leve 1 milhão no final do ano. Queria desejar boa sorte para os pilotos da Aerofarma e trazer mais um caneco para a gente. Eu gostaria de torcer e que a Stock Car desse ano seja ótima.